Fala galera, beleza? Olha o monstrão aí que chegou. E a gente vai fazer o capô de fibra de carbono 4D da Altac. Tá tudo queimado. Eu vou ter que lixar, né? Tem a maquininha Rokit ali que eu vou mostrar pra vocês. Parece que tá começando a enferrujar, cara. Então eu vou lixar, lavar, deixar secar e aplicar o fibra de carbono, tá? Deixando bem explicado. Quando tá queimado assim, tem que lixar, não tem jeito. Isso aqui, a hora que se eu colar o adesivo aqui em cima e puxar, esse verniz que tá queimado, tá soltando, ele fica na cola do adesivo. Aí já era, você perdeu o material, que ele não vai dar mais aderência na lata, tá? Agora quando o carro tá bom de pintura, tipo, o envelope aqui também tá queimado, que eu passei a fita em cima. Vou envelopar essa porta aqui. Ela não tá queimada, então eu só vou lavar, né, fazer a limpeza e aplicar o material, tá? Futuramente quiser tirar o adesivo, não tem erro nenhum, não vai estar nada lixado, entendeu? Mas aqui não tem jeito. Vai dar um trampo, mas faz parte. O celular tá tocando. Beleza? Vou fazer com esse material aqui, ó. O fibra 4D grafite. Vai ficar legal, vai combinar com o carro, né? O carro é prata. Vai ficar bem legal. E esse material é bom também que ele esconde imperfeição, né? Lógico, eu vou lixar aqui a parte queimada, mas eu não sou funileiro, então pode ser que fique imperfeição ainda na lata, né? O certo era lixar isso aqui e passar aquele primer, preparar a peça como se fosse pintar mesmo, né? Então esse material é bom, que ele acaba escondendo imperfeição. Beleza? Dá trampo, mas a gente pega pra fazer, não tem erro não. Marcando o horário certinho, a gente consegue dar um jeito nisso aqui. Então segue o vídeo aí, já deixa o joinha, deixa o comentário, se não for inscrito, se inscreve no canal. Valeu! Aí galera, tá lixado. Lá vem. Tem uma amassada aqui, infelizmente, né? Mostrei pro dono. Ele falou, não, deixa assim mesmo. Isso aqui é pra trabalho. Mas vai ficar bom, vai ficar melhor do que tá, né? Com certeza. Lixei legal, ó, ficou bem lisinho. Agora eu vou deixar dar uma secadinha aqui mesmo. Nem vou pôr lá fora, porque é muito grande esse carro aqui pro trambolho. Olha o tamanho disso. Deixar ela dar uma secada aqui mesmo. Fazer a limpeza aqui por dentro. Enquanto isso, chegou uma creta. Que é o mesmo esquema, né? Desmontar aqui.
lavar, que vai ser black piano. Teto, aerofólio e a coluna aqui. Padrãozinho que a gente sempre faz aí. Beleza? Bora lá. Ficou amassadinho aqui, mas não tem o que fazer, né? O cliente não quis desamassar. Ficou bem melhor, né, cara? Falta, lógico, pintar esse para-choque aqui, que ele já tá enferrujando. Ele vai dar um talento. E depois a gente talvez vai fazer o teto também com fibra de carbono. Vai ficar legal. Fechou, galera? É, tem gente aí no Instagram que me perguntou, que eu postei no Insta, né, fazendo esse trabalho aqui, que lixa que eu uso. Eu passei aqui com a máquina da Bosch ali, a Rokit, lixa 220, tá? E passando a lixa 220 inteira, até que é tranquilo. Tem verniz que é ruim pra lixar, cara, que é muito duro. A lixa não come o verniz de jeito nenhum. Agora eu tô fazendo aqui, coloquei no time-lapse aí, só pra vocês verem um pouquinho da lateral. Já fizemos o aerofólio, falta cortar ali dentro, do acabamento. Esse aqui eu faço com a ajuda da minha esposa, não assim, dá pra fazer sozinho, já fiz. Mas é uma peça que tem que ficar bem certinho aqui, né, senão ela descola. Já me mandaram também falando o que tá acontecendo, que a galera tá fazendo aerofólio de creta e tá descolando. Cara, é chato. É uma pecinha chata de fazer. Mas depois que você pega o jeito, é bem tranquilo. Faz aquele esticamento, né? Tipo um para-choque. Que o material automaticamente ele abraça aqui e aqui, ó. Bem tranquilo mesmo. Agora eu vou só esperar o cliente levar a caminhonete, porque esse negócio é gigante. Coloquei ela bem pra frente aqui, ó. E aí eu vou continuar a creta. Tem que terminar ela hoje ainda, que amanhã cedo ela vai embora. Isso aqui é da concessionária. Beleza? Vou fazer essa lateral aqui, esperar o caminhonete ir embora e já era por hoje. Daí, finalizada, só falta limpar, né, que tá sujo ainda de cera, montar, e amanhã cedo ela vai embora. Beleza, galera? É isso aí. Encerrando mais um dia aqui. Se curtiu, já deixa o joinha. Deixa o comentário se não for inscrito.
Se inscreve no canal. Outra coisa que eu comprei pro Honda aqui, galera, é essa borracha aqui pra pôr no para-choque. Só que é dura pra caramba, velho. Aí eu deixei o carro no sol ali com a borracha dentro, né? Pra dar uma amolecida. Só que não consegui pôr, o sol foi embora e a borracha já tá dura de novo. Tá vendo? Ela vai aqui embaixo. Front lip, né? O nome disso aqui. Só que tem que colar fazendo essa curva aqui e depois põe uns parafusos, né? Só pra segurança. Acho que vai ter que cortar um Vzinho aqui, ó. Pra fazer a curva. Mas não vai ser hoje, não. Beleza? É isso aí. Valeu. Até o próximo vídeo. Fui.